Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Adelina Ribeiro, tá começando mais um vídeo do canal. Sejam todos bem-vindos a este canal. Se não for inscrito, se inscreve, deixa seu like e um comentário aí, tá bom? Pra ajudar no engajamento, gente. E o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas plus size da Shein, gente. Eu sei que é um vídeo que vocês gostam muito e eu também. Então, eu comprei algumas pecinhas, peças poucas, porém, como eu sempre falo, eu sempre gosto de trazer para vocês, gente. Nossa, tá muito calor. Eu comprei algumas peças e eu trouxe aqui para vocês verem, tá bom? Então, gente, sem mais delongas, eu já vou mostrar a primeira peça, tá certo? Bom, gente, a primeira peça é uma blusinha branquinha, muito bonitinha. É básica, porém é bem bonitinha. E o tecido é maravilhoso, gente, real. Ó, essa blusinha aqui, ela é simplesinha. Ó, tem um babadinho aqui na manga. Eu sempre vou provar a peça pra vocês verem, tá bom? Aí, ó, tá vendo? Babadinho, dá todo o charme. Ela é furadinha assim, só que não fica vulgar não, tá bom, gente? Tem essa gola canoa. A canoa que fala, eu acho que é. Ela é toda furadinha e quando ela vai descendo, ela tem uma leve abertura, certo? Olha só o tecido dela. É bem lindo, gente. E é bom. E é muito fresquinho, gente. Olha. Ela é bem linda. Olha só essa blusa. Eu amei. Ela ficou bem confortável em mim, não ficou colada nem nada, ficou ótima, eu amei. Atrás. O tamanho dela, eu peguei 3XL. E ficou ideal, tá? 3XL. E, gente, vamos ver quanto que eu paguei nela. Eu falei pra vocês que ela é boa, né? Mas o melhor dela é o preço. Gente, eu paguei R$ 15,34. Vou deixar sempre o preço na tela aí pra vocês verem. R$ 15,34. Eu não sei se foi na venda flash, mas eu acho que foi sim, foi. Porque ela era R$ 50, R$ 58,90. Então, gente, eu amei. Comprei também uma calça, gente. Vou deixar aí no corpo da modelo. Essa calça, gente, eu tava precisando de uma calça nesse estilo, sabe? Aí eu peguei essa daqui, gente. Ela é muito bonita. Ela é muito boa, sabe? O tecido bom. Olha o tecido. Parece um linho. Um linho. O negocinho de coisar já veio assim, ó. Sabe? Costuraram e saiu. Ó, tá vendo? Tá descosturado. Mas aqui é muito simples. Minha mãe vai costurar. Tem um coisinho largo aqui na frente, ó. Largo não, normal. Atrás ela é elástico, um elástico maravilhoso, um elástico que não enrola, porque elástico que enrola ninguém merece. Pelo menos eu acho que ele não enrola, né? Parece que não enrola, gente. Aí essa calça aqui, eu acho que ela é uma pantalona. Acho que ela é uma pantalona. Vou ver o que é que tá escrito ali. Aí ela é assim, ó. É coisa que tem o zíper dela é maravilhoso, não é zíper invisível. Olha. Ó, peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Fechar aqui e mostrar pra vocês. Ó, zíper normal mesmo. Que zíper invisível, gente. Zíper invisível já sabe. Aí o que eu tenho que falar dessa calça é. É transparente? Sim, ela é transparente. Desculpa, eu tô experimentando, mas eu tô com um shortzinho. Até ficou saindo um pedaço do short no cós. Tô provando com short preto, gente. Aí aqui embaixo, ó, a boca larga, olha só. Eu acho que ela é uma pantalona, gente. Não é só a boca que é larga, ela vem toda larga assim, sabe? Eu acho que ela poderia ser um pouco maior, porque eu sou grande. Mas as calças da China, elas são realmente desse tamanho, gente. Mas tipo assim, não ficou pulando, como é? Pulando brejo, não. Mas poderia ser maior, mas tá bom, porque eu gosto de usar com tênis, com sandalinha baixa, então vai ficar tudo ok, certo? Gente, esse pano é muito bom, real. Tem bolsinha aqui.
Vocês conseguem ver como esse tecido é bom? Não é aquele tecido assim, tipo, sintético. Pode ser sintético, mas é muito bom esse tecido, gente. Eu gostei demais. Gostei muito mesmo. Aí eu vou pedir pra minha mãe pra dar um pontinho aqui pra esse negócio ficar direitinho aqui. Ah, esqueci de falar o tamanho. O tamanho dela é 3XL. Geralmente o meu tamanho é 3XL, porém eu sempre vou pelas medidas pra não haver erro. Então é isso. Olha atrás como ela é bonitinha, gente. Eu amei, gente, essa calça. Eu amei. Vamos falar de preço. Ela foi R$40,63. Eu não sei se ela tava na venda flash. Eu acho que não tava. Não sei, gente. Eu só sei que ela era R$155,99. Eu paguei R$40,63. Eu achei um preço maravilhoso. Muito maravilhoso, gente. Vamos para a próxima peça, gente, que eu fiquei apaixonada. Essa daqui, sim, eu sei que tá na venda flash. Eu não sei se tá na venda flash, eu tava numa promoção. Porque geralmente aparecem as promoções lá que são boas também, que não é, é venda flash, mas também é legal. E essa jaqueta aqui, gente, vou deixar aí no corpo da modelo. E agora eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Perfeita. Perfeita. É uma jaqueta, como diz meu sobrinho, é cropped, titia. Uma jaqueta cropped. Olha isso. Que perfeição. Eu já tenho duas jaquetas cropped. Uma preta e uma amarela. Mas uma jeans assim, sabe, básica, eu não tinha ainda. Eu tenho jeans, mas é grande. Na hora que eu vi essa, aí eu me apaixonei. Olha, gente. Ela ficou um tamanho ideal, gente. Olha atrás como ela é. Sabe aquele tecido assim... Aquele jeans bonito e bom é esse jeans aqui. Nas mangas ela é assim. As crianças na rua ignorem. Botãozinho aqui. E ficou o tamanho bom. Não ficou pula brejo aqui não, gente. Ficou maravilhoso. Não tem bolso, tá? Só tem a tampinha do bolso, mas não tem bolso. É um bolso fake. E o tamanho dela, gente... É 2XL. As jaquetas da Shein tem tamanho grande. Então, todas as vezes que você for comprar uma jaqueta, vocês têm que se atentarem pra isso. Tá bom? E eu achei que ficou um tamanho bom, do jeito que eu queria. Fica legal com vestidinho, sabe? Colocar um vestidinho fresquinho. Colocar essa jaqueta aqui. Quando tiver um frio mais ameno, não um frio demais. Ou então, só pra dar um close. Só sei que eu amei. E eu amei mais, gente, o preço. Porque uma jaqueta não é menos do que R$100, cento e poucos reais na real. E eu paguei... Eita, será que eu comprei aqui na minha conta ou foi na conta do meu marido? Eu acho que foi na conta dele, não tá aqui. Não tá aqui. Porém, eu vou deixar aí na tela o preço, gente. O preço foi um preço maravilhoso. Por isso que eu falei, eu vou comprar. Não tá aqui, gente. Mas é isso. Aí, gente, eu comprei também... Eu vou mostrar pra vocês o macacão que eu já mostrei no... Eu mostrei num vídeo de acessórios pro meu celular. É. Só que como esses vídeos da Shein, os que são de roupa, tem mais visualização, eu acho que o pessoal... Não foi todo mundo que viu... Então, eu vou mostrar aqui também. Vocês estão me entendendo? Porque eu acho que, tipo, de acessórios não tem tanto alcance quanto de roupa. Então, tem meninas que não viram. Quem não viu, vai ver agora. E quem já viu, vai ver de novo. É esse macacão, gente. Veja no corpo da modelo. Maravilhoso. Gente, e esse aqui também eu acho que é outro que eu não sei o preço. Porém, eu acho que foi R$39,00. É, eu acho que foi. Ó, ele é um macacão jeans. Gente, olha isso. Macacão jeans. Eu vou tá vestida nele. Pra vocês verem direito, que aqui não vai dar certo de mostrar. Ai, peraí, deixa eu afastar vocês um pouquinho. É. Ó, aí assim aqui tem botãozinhos. É calça. Aqui vai... Apertando um pouquinho, não tão apertado. Aí,
Tem um bolsinho na frente. Tá com cheiro de cloro. Vou ter que lavar antes de usar. Não posso esquecer. Atrás é assim, ó. Eu gosto que tem isso aqui. Eu não gosto que coloque só aqui. Tem gente que coloca a alça só aqui, ó. Ou tem modelos que a alça é só aqui. Eu não gosto muito. Gente, desculpa, porque as crianças estão brincando na rua. Então, mas é assim mesmo. Aí aqui ele é assim, ó. E eu fiquei apaixonada. Vou deixar o preço na tela. Mas eu acho que foi R$39,00 mesmo. R$39,00 e alguns centavos. E ele foi tamanho... Ó. 3XL. Todas as peças que eu mostrei até agora... Foi 3XL. Não, só a jaqueta jeans que foi 2XL, né? Aí, gente, essas roupas aqui foram todas da Shein Internacional. Que eu mostrei até agora, né? Aí eu comprei um calçado na Shein Nacional, gente. Eu já mostrei até no meu Instagram. Mas tem gente que não me segue no Instagram. Se você não me segue no Instagram, vai lá e me segue. Tem coisa que eu mostro primeiro lá. Aí, ó. Tá aí passando o meu arroba. É Nederina Ribeiro, gente. É muito fácil. Tá bom? Ó. Aí... Esse é meu calçado. Eu comprei uma papete na Shein brasileira. Ela é muito fofa. A cor é nude. Ó. Nude. E deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Ela é assim, ó. Assim. Eu super amei. Eu gosto de calçados assim. Tipo... Aquela coisa mais robusta, tipo, uma coisa grande, larga. Eu gosto de coisa assim. Eu não gosto de coisa tão delicadinha, não. Ó. Gosto também, às vezes. Mas eu gosto muito de coisas assim, mais, tipo, largonas. Ó. Pesadas. É linda, gente. Número 39, meu número. Aí eu tô mostrando aí no meu pé pra vocês verem melhor. E essa sandália aqui, gente, ó, ela é, sei lá, é bem, ela é um pouco pesada, não vou mentir pra vocês não, um pouco pesada. Mas ela é maravilhosa, brilhinho, se você gosta de brilho, então toma brilho. Ai, gente, vou falar pra vocês o preço, comprou, foi na minha conta e eu paguei R$59,72 nessa papete. Uma papete com nude tamanho 39. Gente, só lembrando que eu vou deixar os links de todas as peças na descrição do vídeo. Gente, ainda da Shein Nacional. Eita, que foi isso? Pera aí, gente, que desligou a ring light. Voltando. Eita, ainda da Shein Nacional. Eu peguei duas camisetas pro meu marido. Ele queria camisetas com o nome Jesus Cristo. Ele tava procurando camisas assim, evangélica e tal, gospel. Aí a gente pegou essa. Meu marido ainda não provou, quer dizer, provou, mas eu não gravei. Se eu não esqueci, eu vou pedir pra ele vestir. Mas se eu esquecer, me perdoe. Tô pedindo já perdão por antecedência. Mas a camiseta é a coisa mais linda. Ó, escrito Jesus Cristo, gente. Ó. Aí aqui embaixo ela é aquele modelo lá que eu esqueci o nome. Tá vendo? Podem ver? Ela é mais... Ela é redondinha assim, ó. Aqui. E ela é muito bonita, gente. Eu tô gaguejando. Não lembro o preço, mas vou deixar aí na tela pra vocês. Tá bom? Jesus Cristo. Aí ele pegou essa... E essa... São lindas, né, gente? Ó, Jesus Cristo também. É, eu que escolhi essa cor. Achei muito linda esse azul. É do mesmo jeito embaixo, tá vendo, ó? É, o tamanho é GG. Mas eu confesso que é um GG pequeno, tá? GG pequeno. Então, se por acaso vocês forem comprar, se atentem pra isso. Se for, em vez de vocês pegar um G, se o número de vocês for um G, pegue um GG. Porque o tamanho é pequeno. Aí, ó. Eu achei linda, né? Amei. Amei demais. É, então essas foram as compras da Shein. Esse foi o vídeo de hoje, gente.
Eu tô muito feliz, gente, com minhas peças. Provavelmente são as roupas que eu vou usar Natal, Ano Novo. Eu não tô nessa de usar branco, de usar vermelho, amarelo, essas coisas, não. Eu comprei, por acaso, eu comprei branca a blusa, mas foi por acaso. E eu vou usar essas roupas aí. Porém, eu dei uma arrependidinha, porque vai estar quente e eu sou muito calorenta. E vai estar quente, tipo, no final do ano. E era melhor se fosse um vestidinho fresco. Esse macacão vai me deixar estressada, porque eu me conheço. Mas mesmo assim eu vou usar. Ah, vou usar sim. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Que o Senhor Jesus abençoe a vida de vocês, gente. Tá chegando o Natal. Já compraram as roupas de vocês? Que Deus venha dar a condição, gente, pra vocês comprarem roupa pra vestir. Mas principalmente, porque roupa é um detalhe, mas principalmente que o Senhor dê condições de vocês ter um alimento, né? Em nome de Jesus. Então é isso, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, um beijo.